Estou aqui hoje com o Edivaldo, o doutor Edivaldo, biomédico, que veio lá da Paraíba, né, Edivaldo? Isso, Paraíba. Sertão paraibano. Sertão paraibano. Eu conheço a Paraíba, hein? Já fui para Princesa Isabel, eu já fui para Patos. Pronto, eu comecei ali a acompanhar no congresso, se não me engano, foi em 2016, na FIPE, em Patos. Já faz um tempinho, hein? Já. E você era aluno na FIPE? Não, eu era aluno da Faculdade de Santa Maria, que fica em Cajazeiras, logo na divisa com o Ceará. E aí você foi lá para essa palestra e... Não, gostou. Eu acabei não indo... Acabei acompanhando virtualmente, porque a FIPE, ela chegou a fazer algumas publicações. Foi daí que eu comecei a me interessar um pouco pela área, que eu não tinha tanto conhecimento. E você é formado em biomedicina com habilitação em análises clínicas. E hoje isso. Você trabalha num laboratório, que você me contou, né? Isso, isso. Então me conta um pouquinho como que foi essa trajetória. Desde formado, né, quando você se formou em biomedicina... E até hoje que você está atuando já na área de análises clínicas, ainda não está na área da estética. Me conta como foi. Então, no caso, quando eu me formei em biomedicina, desde o princípio eu sempre quis uma área que se integrasse entre a biologia e a medicina. Eu não conhecia verdadeiramente o curso de biomedicina, não sabia. Por ser do Nordeste, ser do Sertão, era um curso muito novo. Então as pessoas sempre falavam, ah, você faz bioquímica. Aí eu tinha que sempre explicar. Já chegaram até a me confundir com o doutor que cuida das plantas. De ser as pessoas, assim, muito leigas nessa questão dessa área nova. E eu entrei no curso, entrei já sabendo que eu gostava da área de pesquisa. Só que, ao longo da trajetória do curso, me despertou uma área que eu nunca pensei em atuar, que é a área da estética. Eu, quando eu saí do curso, eu já saí já com habilitação em análises clínicas e já com certeza que eu queria a área da perfusão, da área da hematologia. Só que tinha aquelas pontadinhas falando assim, a estética. Pelo simples fato também da minha professora, que era uma fisioterapeuta, que ela é dermatofuncional, ela me falou, gente, se eu pudesse voltar atrás, eu faria biomedicina para mim ser hoje biomédica esteta. Aí eu já fiquei assim, pensando, nossa, se ela é fisioterapeuta, se ela trabalha na área de dermato, o que é que tem de diferente que a fisioterapia não tem, que ela como professora, como uma pessoa já dentro da área, tá falando isso pra gente? Será que é incentivo? Terminando a aula, eu perguntei a ela realmente o que tinha acontecido. Aí ela me falou, não, é só pela questão da autonomia da profissão. Aí falou muito como foi a questão da luta, e eu até então não conhecia muito. Eu comecei a passar a estudar. Só que por ser uma região muito carente nessa área, uma região que a área está entrando agora, eu tive que me deslocar para o estado de São Paulo, de princípio, para vir trabalhar como técnico em enfermagem, que eu também tenho um técnico em enfermagem. E cheguei aqui, surgiu a oportunidade, no mesmo dia da minha entrevista, para trabalhar com biomédico. Aí até o dono falou, você quer trabalhar nas duas áreas? Eu falei, para mim, pode sim. Eu aceito na área da saúde, é uma área que eu gosto bastante. E sempre, e quando eu já entrei aqui, eu já percebi que aqui já é um ambiente bem diferente de lá. Você fala aqui no estado de São Paulo. Isso, aqui no estado de São Paulo. No interior aqui de São Paulo. E eu já vi que as pessoas já têm já um conhecimento amplo, as pessoas já têm um crescimento mais na área. Isso começou a me despertar. Eu comecei a pensar, nossa, eu pretendo entrar, só que por onde eu começo, de onde é que eu vou? Mas eu vou começar a me desenvolver um passo de cada vez na área de análise, vou conhecer toda a área. E foi daí que eu comecei a ter essas oportunidades de entrar na área de análises clínicas. Ainda não da estética, mas de análises clínicas. E tem esses grupos aqui em São Paulo, que são grupos de empregos, que eles postam no Instagram, essas coisas. E eu acabei vendo que todos os dias, quando eu entrava, tinha área para biomédico estética. E eu, nossa, a área é totalmente diferente. Na Paraíba, quase a gente não ouve falar nessa área da estética. Não só dentro da biomedicina, mas de todas as áreas. Uhum. E aqui, todos os dias, dá para ver que o mercado de trabalho é muito amplo para poucos profissionais. Aí foi daí que comecei a entrar. Que legal, que legal. E aí você começou a se interessar mais pela biomedicina estética e por esse mercado, esse amplo mercado que te despertou, né? Bom, mais um lugarzinho para eu poder atuar como biomédico. Sim, e falando também na questão da autonomia, porque eu sou uma pessoa que eu não vou assim, eu não adentro em algo sem eu não conhecer. Eu gosto sempre
de uma da pesquisada, de um estudo antes, precoce, para que eu possa entender melhor. Eu vi muita questão da autonomia profissional, coisa que a análise clínica ela não dá. Análise clínica lhe dá uma responsabilidade de você conseguir fazer um diferencial para o paciente, mas não lhe dá uma autonomia de dizer assim, você foi a pessoa que descobriu como a estética faz. É, a estética, ela te dá essa autonomia e ela te dá muito mais independência para você ter os seus horários, quando você trabalha, tanto trabalhando numa clínica, quanto trabalhando para você mesmo, né? Então, você consegue ter um pouco mais de domínio sobre o que você está fazendo ali, de crescimento profissional para a sua carreira, para a sua profissão, para você como pessoa, né? E o que você espera, assim, da parte estética, né? Além de tudo isso que a gente já falou, como você se vê daqui, sei lá, 5 anos dentro dessa área da biomedicina estética? Se você tiver oportunidade de se especializar em biomedicina estética daqui 5 anos, como você gostaria de estar? Nossa, na questão da evolução daqui a 5 anos, eu pretendo já entrar em todo o campo estético, porque a profissão mesmo, ela já lhe dá um leque de oportunidades para isso. Eu acabo vendo muitos vídeos seus explicando sobre harmonização facial, carboxiterapia, e eu não entendia sobre esses pontos. Eu já estudei muito, já analisei muito, que são campos totalmente distintos e um único propósito, que é a estética do paciente. Então, daqui a 5 anos, eu pretendo sim estar com um crescimento de nome na região aqui de São Paulo, que é uma região que ainda, por ser grande demais, ainda eu vejo que a estética ela tem que adentrar bem mais, porque a grade de profissionais são muito limitados ainda em tamanho do campo. Aqui na minha cidade mesmo, não tem uma clínica de estética. Eu já cheguei a falar no hospital e procedimentos para os profissionais, como limpeza de pele, como lipoenzimático, eles não sabem. Ah, eu prefiro fazer lipoaspiração. Mas, gente, vocês já viram, você tem uma limitação de gordura muito pouca localizada, você vai gastar um total de dinheiro muito, muito superior a um lipoenzimático, você vai ter que fazer todo aquele procedimento pré-operatório, pós, muitas coisas assim, mais arriscada e que não vai ser tão localizado, completo. Às vezes não vai ser tão efetivo quanto um tratamento localizado, né? Sim, localizado. Às vezes, como eu vejo lá, Tem técnicas e enfermeiras que falam, olha, eu só tô só com essa parte, essa gordurinha aqui abdominal. Tipo assim, como eu gosto muito de ver vídeos, já de estudar sobre essa área, eu já vejo, nossa, são coisas poucas, assim, para ser resolvido com 3 sessões, 4 sessões de lipo, e já vai dar para ver uma total diferença. Porque nem todo paciente, ele quer estar no padrão necessário que uma lipoescultura, uma lipoaspiração vai fazer. Ele às vezes quer, eu quero deixar minha barriga sequinha, mas eu não quero tanto, porque eu não gosto que mostre músculo. Então isso aí já vai fazer uma diferença para um campo que uma pessoa tem para alcançar seu objetivo. Então esse leque de oportunidade dentro da estética, eu me vejo muito grande, realmente, muito grande. E que bom que você, assim, né, se aventurou para vir para o estado de São Paulo, né? Você está perto de Campinas, que cidade que você está? Isso, Rio das Pedras. Fica logo na divisa com Piracicaba. Ah, bem pertinho de Piracicaba, que legal. É, 10 minutos. E você é novo, né, Edvaldo? Você tem quantos anos? Sim. Desculpa te perguntar, mas... Não, fica à vontade. Eu tenho 23 anos hoje. Nossa, 23 super anos. Novo, 23 anos. Você se formou com 21 também? Com 20. 20? Nossa, se formou super Isso. novo, né? Muito Foi, bem. Eu passei no vestibular com 15 anos. Nossa. E 16 anos, logo no início, foi quando eu entrei em biomedicina. E me formei com 20. Super novo. Olha, tem uma vida aí profissional pela frente. Que beleza, né? Nossa, pode sonhar bastante, que tem bastante tempo para realizar todos esses sonhos, não é? Isso é muito Sim, correr atrás enquanto há tempo. Eu sempre gosto de utilizar a frase: quanto mais novo você vai, mais novo você consegue. Porque as Isso pessoas aí, às vezes se limitam muito. Ah, eu vou esperar mais 2, 3 anos para me começar. Durante esses 2, 3 anos já vai ter outras pessoas se capacitando, já vai ter outras áreas que você vai dificultar seu profissionalismo, já vai ter outras coisas que vai lhe impedir, até mesmo a questão de tempo. Consegue emprego, ah, eu não posso mais porque eu tô trabalhando, ah, eu não posso mais porque eu tenho um filho, ah, eu não posso mais porque eu casei. Então são várias coisinhas assim que chegam a um ponto, né? É verdade. Nossa, que legal. E você pretende então fazer pós em biomedicina estética? Sim. Hoje mesmo meu foco é o grande sonho. Eu queria também entrar na área da docência.
Só que eu sempre tive, desde quando eu fiz o Ensino Fundamental 1, essa minha parte da docência, ela já é uma parte que me deixa mais liberto para ensinar aquilo que eu sei e aprender aquilo que eu não sei. Então, a área da biomedicina também eu vejo hoje que da biomedicina estética, principalmente, ela é uma área que já me traz a docência. Porque eu vejo muitos cursos técnicos em estéticas que procuram habilitados em biomedicina estética. Então, para mim, já me desperta isso. Assim, nossa, eu não vou nem precisar ter, fazer um mestrado, um doutorado, para mim poder já entrar nessa área de docência técnica, já para demonstrar para os técnicos que pretendem se formar em técnico em estética, como é o lado da estética. E já desperta para isso, meu desejo de fazer biomedicina para fazer biomedicina estética. Muito legal, muito bom. E como eu posso te ajudar, Edivaldo? Me diga, como que eu posso te ajudar a alcançar esse sonho? Então, hoje eu vejo que para mim não é a força de vontade, porque eu sempre digo, quando eu abandonei toda a minha região, abandonei não, deixei temporariamente minha região, deixei toda a minha família para colocar só minhas roupas na mala e ir para quase 3 mil quilômetros de distância, eu vi que para mim dificuldade não é o ponto que me deixar parado em um sonho. No meu caso mesmo, eu vi assim, que é uma profissão a qual ela vai me trazer muito retorno em relação à profissão de análise que eu estou hoje. E isso, quando eu passei a lhe conhecer, eu até falei, nossa, ela tem tantos seguidores, ela não vai nem me responder. Que eu comecei a acompanhar a questão da rotina, vi, olha, ela tem muita rotina, mas eu mesmo assim vou tentar. E eu tentei, quando eu cheguei no outro dia, que eu acordei, que eu vi lá a mensagem, oi, bom dia, no que posso lhe ajudar? Num dia eu não consegui me controlar mais. Então, hoje, para mim mesmo, só é a questão da dificuldade financeira, porque eu não tenho um pai. Meu pai faleceu em 2011. Eu tenho hoje que estar trabalhando para me ajudar minha mãe, para ajudar minha família, para me manter. E como a gente conversou desde o início, a área da biomedicina, da análises clínicas, ela me limita muito. Eu sou muito preso, não tenho assim, pela forma hoje, de conseguir outro emprego, não dá para conciliar. Então, para mim, era só a questão financeira mesmo que está dificultando muito para alcançar mais um objetivo da minha vida, que hoje é o tão sonhado objetivo, que é ter uma pós em estética. É toda uma forma que eu sou tão alucinado assim por coisas de estética que todo momento eu estou na pesquisa. Eu vejo você postando harmonização facial, um procedimento diferente, eu já entro, já tiro, já pesquiso. Já bisbilhotei toda a sua página do YouTube, já para ver tudo aquilo lá. Tem vídeo lá, hein? Nossa, tem história lá, hein? Já tem muitas coisas. Nossa, tem um vídeo lá que é a abertura da primeira turma de pós-graduação em 2012. Não sei se você chegou a ver esse, meu Deus. Não. Esse é bem esse longo, não. Mas é assim, nossa, eu tô bem... Nossa, isso é alguns anos atrás. No caso do seu profissionalismo assim, eu vejo muito ponto positivo, por questão... Eu assim, não sei nem se eu posso falar até demais, só que as pessoas que já são formadas... são formadas em estética hoje, em biomedicina estética, já me falaram, olha, a doutora Ana deveria já ser presidente do Conselho de Biomedicina, porque a gente que somos terminando em estética, a gente não tem tanto esse respaldo de conselho, e ela vai em cima, ela luta, se o conselho não der tanto suporte, a gente vê mesmo, a gente tenta a profissão. E quando eu me formei, eu vi muitas pessoas falando, eu tô entrando em biomedicina para mim fazer biomedicina estética. Quando eu passo a adentrar, que eu passo a observar como foi a luta, isso me inspira de verdade, porque não é fácil você colocar uma força na roupa e falar assim, eu vou bater no peito e vou atrás sozinha. Porque a gente temos um conselho, porque o conselho tem que nos ajudar nessa parte, só que dá pra gente que somos de fora, dá pra gente ver muito essa questão de luta, de uma luta que compromete toda uma classe. E eu até cheguei até a falar com um amigo meu, que ele é biomédico esteta, terminou na FIP, e por coincidência ele me apresentou uma biomédica aqui em Piracicaba, que ela se formou na Nepuga, hoje ela me incentiva, eu acabei até de vir de lá nesse instante, que ela falou, enquanto você não entrar na área, eu vou lhe mostrar tudo que eu faço, eu vou lhe mostrar o que eu aprendi, e futuramente eu quero você aqui comigo, porque eu provavelmente eu vou embora pro exterior, e eu quero deixar toda a minha clientela já focada também Nossa, em você. Nossa, que bom! E eu até assim fiquei muito feliz, porque eu consegui essa oportunidade mesmo antes de entrar na área. Você vê como assim o leque, sabe?
Então, eu vejo muito isso. Isso me incentiva muito nessa questão dessa força. E hoje, realmente, a gente está vendo uma época muito difícil. Até a gente teve um desencontro, mais por conta da época de organização do tempo. A pandemia, ela atrasou todo o universo, de verdade. Só que essas coisas que nos limitam hoje possam ser um empecilho, mas amanhã eu posso me inspirar, como eu já tenho hoje, em adentrar em outras pessoas que possam estar passando por todo o processo que eu passei, que eu estou passando, para poder incentivar elas, que futuramente elas incentivem outras pessoas, formar aquele ciclo todo. E cada vez que passava, as dificuldades sempre aumentavam, mas isso não me limitou a conseguir aquilo que eu sempre almejei, sempre sonhei. Confesso que foi muito difícil. Eu entrei na faculdade sem nenhuma condição financeira. Fiz o Enem, disse, eu preciso entrar de alguma forma. Entrei, conversei até com a dona na faculdade. Falei, olha, eu tenho muito sonho de terminar a biomedicina, porque eu já estudei das áreas. Já faz 2 anos que eu estudo sobre essa área. E eu já entrei sabendo o que eu queria, só que eu não tenho condição. Ela disse, então vamos fazer o seguinte, segura um pouco. Você vai tentar o FIES e se você não conseguir, a gente vai se ajeitando. No segundo mês de faculdade, o FIES eu consegui. Fui o primeiro aluno da sala a conseguir. Bom, parabéns, muito legal. Obrigado. Muito bom, muito bom. E Edivaldo, eu vou poder te ajudar, sabe como? Eu vou te oferecer uma bolsa do Nepuga, uma bolsa de estudos. É, depois minha equipe vai entrar em contato com você para passar certinho o percentual da bolsa. E que você vai, que você realize deste... Aproveite esse tempo para você estudar, se aprimorar, se especializar, ser realmente um biomédico esteta. Porque aqui no Nepuga, você não vai aprender somente procedimentos estéticos. Aqui no Nepuga, você vai aprender a ser um profissional esteta, a ser um biomédico esteta. E eu estava me lembrando isso ontem, quando eu dei uma... Antes de ontem, eu dei uma entrevista para uma pessoa que me pediu, fez algumas perguntas, eu acabei me entrevistando. E eu lembrei disso e até falei... Olha, o Nepuga, que ela perguntou sobre o Nepuga, eu falei, olha, o Nepuga foi a primeira escola em formar biomédicos estetas. Assim, o Nepuga nasceu por conta da biomedicina estética e por conta de toda a paixão que eu tinha já em lecionar, porque, como você sabe, eu já fui docente de uma faculdade antes de ter o Nepuga. Mas não era simplesmente ensinar os procedimentos estéticos, e sim formar profissionais estetas, formar biomédicos estetas, além da sua capacitação técnica, mas também de ter o perfil de um biomédico esteta, ter postura de um biomédico esteta, ter cabeça, mindset de um biomédico esteta e se valorizar. Porque o que eu queria mais de tudo naquela época, em 2010, quando a biomedicina estética foi aprovada, éramos ser uma classe reconhecida e bem reconhecida no mercado de trabalho, bem valorizada no mercado de trabalho. E muitos se sentiam desmerecidos ou não merecedores de tanto sucesso, de tanto reconhecimento. Então, trabalhar tudo isso lá no comecinho foi o ponto-chave para o sucesso da biomedicina estética hoje, porque hoje a biomedicina estética em qualquer curso, no Nepuga, mas em muitos cursos aí você vê que os biomédicos saem, aprendem o que o biomédico esteta tem que aprender mesmo, e alguns acabam ficando ainda com aquela mentalidade, achando que não merece, mas a gente enfoca bastante aqui no Nepuga, no nosso profissional, para que ele saia empoderado, para que ele saia realmente com a cabeça de um biomédico esteta e ele se valorize, saiba se valorizar. No seu caso, é uma inspiração que eu tenho, então, querendo ou não, eu não tenho como perder esse contato, eu estou todo momento ali acompanhando. Também estou fazendo divulgações para essa área, que muitas pessoas são limitadas, como eu conheci uma enfermeira nova que entrou, que ela também está fazendo enfermagem estética na Nepuga. E ela me falou, ela me disse assim, muitas coisas, olha, eu lá eu consegui aprender muitas coisas que o próprio conselho limitava. Falava, não, vocês não podem fazer isso, não pode fazer aquilo. É. E a clientela já está chegando próximo, antes da finalização do curso. Olha, que legal. E o intuito mesmo do Nepuga é sempre formar os melhores profissionais estetas do Brasil, e não só ensiná-los os procedimentos estéticos, mas ensiná-los a serem profissionais estetas. É o biomédico, é o farmacêutico, é o enfermeiro. Agora vieram os biólogos, vão começar também. E a gente já ensina biólogos já tem um bom tempo. Eles conseguiram no conselho deles agora
a aprovação para biologia estética. A gente começou, a incentivou bastante a odontologia na área de harmonização, então fomos um dos primeiros dentistas na área de harmonização. Então são muitos profissionais e a gente quer transformar a vida de vocês e que vocês saiam realmente com aquela, não só com a inspiração, mas com aquela vontade de motivação, ser, né? Motivação, de ser não mais um, mas o profissional. O profissional especialista nessa região, carregando aí nosso nome, carregando aí meu DNA, porque eu tenho certeza que vocês vão carregar por muito tempo, né? Ah, sim. Nessa questão a gente já consegue perceber essa inspiração desde quando a gente entramos no site, né? Todos aqueles detalhes, aquelas coisinhas assim que chamam a atenção. Que eu já cheguei a entrar em outras faculdades, já vi outros sites, mas assim, como a Nepulga mesmo, quando eu vejo aquela sua imagem lá, com aquele jaleco fofinho, que eu acho muito lindo. Todo o mascotezinho que tem também, muito fofinho, que eu sou muito apaixonado. Então que a gente legal, já que vê. Bom. A gente já o pessoal do marketing vai gostar, porque eles trabalham bastante, com bastante ideias, é bem legal. E é bem objetivo, a grade curricular é uma coisa que a gente já baixa, já dá uma entrada, já olha e já vê tudo pontualizado. Eu cheguei já a mandar até uma grade de outra faculdade daqui de São Paulo, com uma amiga minha quis fazer para um profissional da Paraíba. Ele disse, nossa, a grade tá muito assim, desalinhada. Aí eu mandei a da Nepulga, ele disse, olha, eu lhe aconselharia fazer uma grade assim, porque é uma grade que já centra para a nossa área. É questão de drenagem, biomedicina, não vai tanto focar em drenagem, a gente já vai focar em procedimentos invasivos, não cirúrgicos. Então essa questão daí seria mais essencial você entrar numa faculdade que lhe mostrasse realmente o que é ser o profissional biomédico, porque você vai se formar e você vai sair habilitado e vai fazer, eu quero fazer uma drenagem. Não, mas eu vim querer fazer um procedimento de lipo. Não, a gente faz, mas eu sou mais especializado em drenagem. Então, existe cada função. Eu até falou, porque o sol é para todos, mas a sombra, cada um tem a sua. Então, a gente temos que ver nessa parte, né? Eu fico muito feliz, muito feliz mesmo. Ah, que bom. E a gente está trabalhando para melhorar cada vez mais, porque eu sempre digo, procedimentos têm preço. Devolver a autoestima para um paciente não tem preço. Então, vocês têm que ser muito mais do que apenas realizadores de procedimentos estéticos ali, né? Fazedores de procedimentos estéticos. Vocês têm que ser um profissional que vê tudo, né? Que vê um contexto maior, que vê toda a parte integrada da estética com o paciente, vê o ser que está ali. Né, possa devolver ao paciente toda aquela autoestima que o paciente foi buscar. Então, é essa transformação que a gente tem e a gente faz para todos os nossos, de todos os nossos alunos, né? A gente não quer só inspirar, a gente quer ajudar nessa transformação também. Sim, o profissionalismo, a motivação são coisas que a gente tem que andar conjugada. Eu já cheguei a ver muitos amigos meus falar, eu vou desistir dessa área porque... Realmente, eu me formei, mas eu me formei com veneno nos olhos. Eu sei o que eu faço, mas eu não sei para onde eu vou. Então, eu acho muito, muito bonito na área, como eu vejo a questão, olha, se vocês quiserem dentro da própria faculdade, tem uns cursos que a gente já faz integrado, temos aqueles cursos voltados para harmonização. Então, vocês querem se aprofundar, vocês vão, que nós da faculdade de Nepulga já damos esse suporte para todos vocês. Eu acho muito bonito. E coisas que a gente vê de diferencial que a gente não vê em outras faculdades. Então, essa diferencial me motiva a ser como aluno, como eu também irei motivar outras pessoas que querem ingressar na área, como eu já faço isso hoje. Então hoje eu já faço já um amplo, olha, aqui eu já consegui também dois enfermeiros também que querem entrar, porque não sabiam que a enfermagem poderia atuar novamente na área de invasivos. Eu falei, olha, eu vi a doutora Ana já postando, explicando novamente sobre essa questão dessa voltagem dessa área. Então, fico muito feliz por isso, por me incentivar e eu passar a incentivar outras pessoas que também. Bom, Edvaldo, muito bom mesmo. A gente vai se conhecer pessoalmente lá em Campinas. Quando começar as aulas práticas lá, tudo. Uma hora eu vou dar um pulinho lá, aviso, ó, vou estar tal dia em Campinas. Aí, dá um pulinho lá para se conhecer pessoalmente. Sim. Ah, eu quero bom, sim. Bom, então, muito obrigada por ter participado dessa entrevista nossa. É tudo pronto, a gente vai te passar, tem para você ver, aí você vai... Então, muito bom. Amar. E aí, minha equipe comercial, Rafael, toma nota aí, já vai entrar em contato com você, falar da bolsa, tudo certinho, certo. Tá? Certo. E pra você já começar, já era pra ter começado. Não, só agradeço muito, assim, saiba que hoje você vai realizar o sonho de uma pessoa que sempre almejou, sempre tentou
ao causar que de pequenas dificuldades para alguns se tornam muito peso para outros. Mas as pessoas, às vezes, que Deus prepara nas nossas vidas, que nos ajudam a fortalecer, nos ajudam a crescer, isso não deixa a gente com um coração muito florido. É da forma que eu estou hoje. E eu fico muito feliz. E eu fico, de verdade, muito feliz em poder contribuir, ajudar e, enfim, fazer parte de um sonho, né, de muitas pessoas e, principalmente, hoje do seu, que eu estou aí conversando com você, vendo que você realmente está super feliz, que você quer mesmo essa área. E que bom mesmo, que a gente continue agradeço assim muito. E que a gente continue crescendo como biomédicos estetas e nos tornando cada vez mais conhecidos, respeitados, valorizados dentro deste meio, não é verdade? Sim. E eu conto com vocês, jovens, que estão vindo com a medicina estética, para poder, né, levarmos a medicina estética até muito distante, né? Mais distante ainda. Então, logo, a gente estaremos juntos, né? E futuramente eu vou estar em uma das suas palestras e a gente vai conversar sobre tudo isso. Para poder também inspirar outras pessoas. Vamos sim. Ótimo, pode aguardar. Excelente. Vou te aguardar, sim. Então, pode aguardar. Um beijo, Edivaldo. Fica com Deus. Um beijão, muito obrigado. Tudo de bom para você também.